Olha aí, pessoal. Considere a sequência numérica. Vem cá. Vamos lá. 1.402, 701 e vai até o 1. É isso? É o último. Aí o que, que ele quer, Renato? Já marca aí, né? O nosso método já começa aí, né? Nas nessa marcações, sequência, ó, a soma, o início do método é esse, você sublinhar. Entre os décimos primeiro e o décimo quinto termos é igual. Ele quer a soma do décimo primeiro e décimo quinto. É isso que ele quer encontrar. Então, o aluno olhando ali a sequência, já fica bem claro, né, Renato? O que está acontecendo, né? De um para o outro, né? A relação é o quê? Você prestar atenção se é par ou se é ímpar. É sim ímpar, ou não, Renato? Exatamente. Não é isso? Se for par, o que, que vai acontecer? Vai dividir por dois. Por dois. Chegar no próximo. Para chegar no próximo termo. E se for ímpar, vai acontecer o quê, Renato? Diminui um. Vai diminuir um. Mas é óbvio que isso você não olha e já vê. Você tem que meter a mão. Você vê, do 1.402 para o 701, o que, que você faz? Divide por 2. Você já percebe, já né? Já percebe. Do 701 para o 700, você tira 1. Aí aqui você divide por 2. 700 para 350, você divide por 2. Aí você já vem na cabeça, tira 1. Ah, não, dividiu por 2. Aí que vem a lei de formação, pessoal. Vamos lá. E aí quando vem aqui, só completando aqui, Marcão, para eles verem. Vai lá. Do 175 para o 174... Anota aí. O que, que ele faz? Tira 1. Ou seja, toda vez que o número é par, divide por 2. Quando é ímpar, tira 1. Ó, é isso. Coloquei aqui amarradinho, tá, Renato. Ó. Amarradinho. Se for par, divide por 2. Para passar para o próximo termo, como o Renato falou, divide por 2. Se o cara, se o termo for ímpar, tira 1. Ficou claro? Coloca pra gente aí. Joga aí no bate-papo que eu vou fazer a divisória aqui. Olha aí no YouTube que eu olho aqui no Face, Marcão. Beleza. Olha aí o que eu olho no Face. Pessoal do YouTube, coloca aí se todo mundo entendeu a jogada ali. Ficou bem claro o que está acontecendo. Até a galera que já está até dando a resposta. Show, né? Maravilha. Então, outra coisa importantíssima, né, Marco? A gente sempre fala isso. Quando a gente corrige uma prova, nós pegamos um dos tipos de prova. Sim. Algumas bancas, a VUNESP, por exemplo, ela faz diversos tipos de prova. Prova 1, prova 2. Aquela parada do gabarito, né? O cara não surtar. Aí, o que a gente mais recebe, a gente fica até rindo, a pessoa nem olha qual é a resposta, por exemplo, se é 25, se é 15, ela olha a opção. Cara, a opção vai variar de acordo com o tipo de prova. O que a gente está querendo falar para você, em outras palavras? Vamos supor que você pegou uma prova que as opções, né, é o mesmo valor, mas está trocado. Está trocado, vamos supor. 25, 21, 19, 15, 28. Olha lá. Está trocado, mas são os mesmos. É isso que a gente está querendo dizer para vocês em outras palavras, né? O gabarito, claro. A letra, a resposta, a alternativa vai ser diferente? Óbvio. Mas o resultado é o mesmo. A forma de se resolver. Antes de jogar aqui no comentário. Ah, você está errado. A questão é a letra C. Olha o comentário. Olha o gabarito. Olha qual é a resposta mesmo. Claro, tá que legal? A gente pode resolver aqui se colocar em algum momento. Isso, isso daí é natural. Somos humanos. É meio maluco. Isso. A gente sai atropelando aqui, enfim. Aí você coloca aí, beleza. É. Show. Mas pode acontecer isso da prova. Da show prova. De bola. Vamos lá. Então vamos lá, Renato. Vai o quê? Vai descrever aqui o nome? É, colocar aqui, que aí sempre que você tiver uma sequência, ele pediu 11º e 15º. Primeira coisa é você ver quanto já tem, né? Sim, sim. Aí vai ficar 700, 350... Então você começa no 86, para não ficar apertado. 86? Faz, então começa no 86, senão você vai ficar... Ah, esse cara é fantástico, bruxo. Bruxo é fantástico. Não vai ficar apertado. 86, não, vamos ver quantos tem. Não, a gente vai até lá. Já manda aqui. É, vamos ver quantos tem, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, isso 11. Aí. Marca esse cara. Maravilha. Tu quer ele? 12, 13, 14, 15. Fechou. Fechou, esses são os dois. Agora, o aluno que já está ligado, né, Renato? Sim. Na lei de formação, ele já sabe que 86 ele é par. Então, sim, não. Par divide por 2. Divide por 2. 86 por 2 dá 43. Show de bola? Aí vai seguindo a lógica ali. Vamos lá, Renato. 43. É ímpar. É ímpar, então... Vai diminuir menos 1. Vai ficar o quê? 42. 2. 42 é o quê? Par. Então, divide por 2. 42 maravilha. Por 2 dá? 21. 21. Show de bola. Ó, já achei um, hein?
Agora, 21 é par ou é ímpar? É ímpar. Não então, é isso? O que, que a gente faz? Diminui 1. Diminui 1, vai virar o quê essa parada? 20. Aí tem que prestar atenção, né, Renato? Se é par ou ímpar. Ou é ímpar. O 20 é par. Então, divide por 2. Por 2 virou 10. 10 é par ou é ímpar? É par. Então, vai... Dividir novamente dividir por 2. Dividir novamente por 2. Vai trauma. Dar 5. 5 é ímpar. Vai diminuir 1. Vai dar 4. Show? Só alegria. Acabou. Como ele está pedindo o 11º e o 15º... Vai ser 21 mais 4, que dá 25. Gabarito. Letra C. C. Marco V da vitória.